Não, você tá com coronavírus. Coronavírus, seu rápido, desgraçado. Você tá? Desgraçado. Bem, como está sendo coronavírus? Não, você tá, você tá. Não, eu conheço. Vocês falam que você tá, eu vou encostar no seu pra mim. Não, sai fora. Sai fora, desgraçado. Eu tô até espirrando. Cadê a máscara? Tá fazendo até do dedo. Você tem que matar. Você tem que matar que tá fazendo outro em mim. Não, cadê a máscara? É, você tem que matar que tá fazendo outro em mim. Cadê a máscara que você não tá usando? Você tem que matar que tá fazendo outro de dedo em mim. E a máscara? Não, e a máscara? É, você tá com revólver e ia caçar quem? Você tem o revólver pra mim? E a máscara? Você trouxe, você tem revólver aí? Tem, tem uma ali, uma garrucha. É só pinga água. Só pinga água. Ele quer uma garrucha que pinga água. Ah, sem máscara não tem como te atender, não. Não, não vou ter como te atender. Nada! Não é essa desgraça, não. Minha moto tá aqui, ó. Que brabo, pô. Vamos pegar a bicicleta de Silva aqui, viu, Rogério? Olha o seu carro lá, desgraça. Não, peraí. Você carro, não falou que era que me dá uma volta na não, bicicleta? Não, não. Olha o seu carro lá. Deixa eu dar uma volta no seu carro. Tá sem carro. Vou dar uma volta aqui, que ó, filma. Vai, não, moço. Não, aí não, aí não. Você é doido? Você é doido? Você é doido? Não, aí não. Você vai bater na cancela? Quem bater? É, você não sabe tudo aqui, não. Entra lá, senhor. Entra dentro do carro. Entra lá, então. Entra lá, então. Dê lá a chave, hein? Dê lá a chave. Pega lá. Vai lá. Entra lá. Funciona o bicho lá pra ver. É. Ó, batendo na cancela, você já viu, hein? Não, aí eu tô brincando. Você tá querendo. Ah, senhor. Eu não sei mexer, não. Tentei falar mesmo, deu aprender. É. Vai na bicicleta dela, então. Vai na bicicleta dela, então. Não, na bicicleta não. Não, não, vamos montar ela. Sai daí. Sai daí, vai nós dois então. Peraí, moço, é nós dois. Não, de jeito nenhum, Rogério não sabe como você mexer. Só não. Se eu sabesse mexer, você não dava essa chave desse carro, não. Só a avó? Você não me dava, não. Só a avó? Se eu sabia mexer, ficava na mão. Não, mas é só a avó. Se eu sabia mexer, você não dava, não. Mas é só. Você é desgraçado, mulher. Não, mas é só. É desgraçado. Não, moço, mas é só uma volta. Uma volta, uma volta. Não tem moto. Liberou. Aí. Eu tô por conta. Vai. Vai, menina. Se quebrar, você paga. Aí, pronto. Olha, a bike. Aí, ó, já encaixou o pedal no pau. Essa é a bike de Silva, hein? Bora lá. Se cair, você paga, né? É. Você paga. Ó, você que paga. Quem paga? Se não quebrar seu carro e já bati com ele, aí eu vou pagar. Você... Pra invadir, o senhor nem descartava. Ó, você que paga a bicicleta, é minha ou sua? Isso que eu vou dar uma batida com ele lá. Mas é quem que vai pagar? Não é eu. É minha ou é sua? Uai, eu. Aí eu. E o carro não é seu? Se eu bater, eu sei que e o carro não é seu? Eu sei que tem que pagar. É, e eu. Isso, o carro. Ô, não moço, é seu. Não, e aí eu tenho que pagar. Não, não. É, se não pagar, o carro é meu. O carro é meu. Se a bicicleta bater, você que paga, que ela é sua. Eu não tenho carro, não. Eu não tenho carro, não. Você que paga, que ela é sua? É, uai, eu não pago, não. É, você vai pagar, você vai quebrar ela. Você vai pagar, você é rico, você tem carro. Pouco me você é rico. Você que vai pagar. Você é rico, você tem carro, eu não tenho carro, não, eu sou pobre. Tá, mas se quebrar, você paga. Se quebrar, você paga. Eu sei que é o dono. Você é rico, você tem dinheiro. Eu sei que é o dono. Você tem dinheiro. Eu vou quebrar ela pra ver se você paga. Olha. E eu pego o quê? O café. Eu não sei andar nisso também, não. Você é desgraça, né? Você tem carro, você é rico. Quem freita? Você tem que comprar. Você tem que comprar. Filma aqui as manetas. É contra pedal, moço. Pra mim, que você é rico. É contra pedal. Você tem que comprar pra mim, você é rico. E eu não sou, não. Mas de sobiscar não tem freio, não. Não tem, não. De sobiscar. Não tem freio, não. Tem freio, não. Ô, Rogério, filma aqui. Tem freio, filma aqui. Não tem, não. É, não tem, não. Tem freio, não. Aonde que você achou o freio? Aonde? No que dia? Você nem sabe. Mostra aí, tio. Mostra aí. Mostra aí. Como é que você anda numa miséria dessa? Uai, anda voando na alta. É. Só no, Covid-19, né? O seu carro não tem freio também? Tem, não. O seu carro não tem freio? Só na dianteira. Agora vem aqui. Que freio que essa miséria tem? Você tem freio? Aonde que... O freio? Aonde que você achou? O pé no freio. Ô, moço. Você ainda tá vivo por um milagre de Deus. Era pra você ter morrido de acidente. Não tem freio. Ô Silvio, pelo amor de Deus. Não, não. Ensinei, Silvio, ensinei. Não. Ensinei. Não, é sério. Agora é sério. É sério. É sério. Não tem freio, não. Não tem freio, não. Eu ando aí. É sério. Isso aí também pra um cara igual você que tá cheio de coronavírus, também não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Você tem coronavírus, não tem? Tem nada pra cima, não. O coronavírus é igual. Oi!
por que essa mamisqueira caiu? Aí, ó. Não, você quebrar a mamisqueira, moço, eu tô na mão. Na mão de Deus, né? É, e eu não tenho dinheiro pra mandar arrumar. Salvou, salvou aqui. Mas, você tem coronavírus? Peraí. Aí, Silvio, disse que você tá andando com a bicicleta sem freio. Não, eu tenho. Mas não vai estar freio. É freio contra pedala? Não. Isso aí é com manual. É, você não sabe, não. Eu dou você 20 reais nela? É, 20 reais não sou rápido. Não, 20 conto eu pago a vista. É, e eu tenho que levar os prédios e colocar nessa bicicleta aqui, minha casa, não pega os bancos lá. Porque eu tenho precisando, pré-caibar minha casa. É, eu tenho mulher pra cuidar, não. Pré-caibrado pra pegar, né? É, tem amarrar o martelo aqui. Ô, Silvio, né? Agora eu vou falar pra você. 20 reais eu pago nela à vista. Não, uai, não é roubada, não. É quando é roubado, eles vêm barato, porque é roubado. Ô, Silvio, troca mais ela no carro, moção. É, nós faz rolo no carro, lá, moço. É. O carro dele não sai pra mim, eu com desgraça, com desgraça. Não vale bosta nenhuma aqui também, né? Olha lá, filme lá, Rogério, pra ver, não vale nada também, né? Vale 10 reais, 10 reais. Então nós troca na bicicleta. Eu troco bicicleta. Pior que essa miséria não vai nem pra frente, nem pra trás. Pê, Rogério, olha pra você ver, ó. Freio contra pedal, né? Você acha que o Silvio é besta, moço? Silvio não é bobo, não. Ué, eu tô caçando freio no trem, não tem não, moço. Ô, Silvio, mas e como é que você vai fazer você curar esse coronavírus? Você tá? Enquanto você usava, você mesmo tá fazendo doença e eu não vou fazer nada. Ué, mas disse que você tava cheio de Covid? Ela anda sem máscara, Silvio não usa máscara, não. Mostra o freio da bichona aí, Silvio. É, eu vou nessa desgraça, eu vou na ainda pai tá só o carro aqui ainda, ó. Yeah. Tava tirando onda, tá vendo? Uhum. E o freio? Cadê o freio? E o freio? Cadê o freio? Aqui, ó. E na faz assim, ó. Ó. Tira a onda, ó. E é bonito ele, viu? Mas não tem freio? Não tem freio? Não tem freio? Yeah. E ó, de jeito, ó, desgraça. Junta no freio, moço. Junta no freio, junta no freio agora. Ah, a bicicleta tem freio, não? Tem, não. Junta ela no freio agora, junta ela no freio. Junta no freio agora. Tem, não? Ah. Desgraça. Parou em cima do rastro. Você quer ver bonito, daqui é o morro da pereca. Morro do quê, né? Que falou do morro do quê? Morro da pereca. E bota o freio. Morro de onde? Qual morro? Mata a carreira nas curvas. O morro do quê? Nesse, no morro da perereca. Olha, não é morro, não é morro do sapo? É, o morro do sapo. Mudou pro perereca agora. É, tô duas pelas essa bicicleta lá vindo, cara, aí lá pra cá. Morro do quê? É. Onde? E de lá, olha. Nisso, onde eu tenho. É, chega aqui. Não, mas é morro do sapo. É o morro da perereca que eu falo. Olha, você também é foda, viu? É, nessa perereca aqui, ó. Agora as mulheres deixam. Aqui é a pé de merda dos outros. Tem pé de merda aí que a gente tem. Se isso aí não tiver, tá no cu. Da desgraça. É, toma no cu. Ó, Rogério. Oi. Ó a bicicleta de Silva. Hein? Ó a bike de Silva. Moço, você tá montado meu rabo, né? Isso é de Silva. Vixe. É, ô, você Silva. Tá montado meu rabo. Ó, oh, me respeita, viu? Uai. Você tá montado meu rabo aí, ó, você é montado. Vagabundo. Uai, você tá montando a bicicleta, tá montando meu rabo. É, claro. Vou empinar ela, pode? Não, se quebrar uma bicicleta, você vai pagar ela, você não dá outra nova. Vou empinar, eu só tenho ela. Não pode empinar, não. Vou empinar, desgraçou. Não, faz minha bicicleta, não, mas eu não tô fazendo nada no seu carro, não. Não tô lá no seu carro, não. Pra quebrar eu, não. É, seu carro tá aí, ó. Isso, prendeu meu. É, você tem que cuidar do seu carro.